Vocês viram que eu botei aqui uns cílios postiço hoje, amiga de Deus? Tinha uns cílios aqui em cima dando mole. Eu falei assim, será que eu ainda sei botar isso, ó? E consegui colocar, gente. Nosso vídeo de hoje é com o produto da Dona Avon. Separei aqui um monte de coisinhas, tá? Então senta aí e relaxa, amiga. Senta aí e relaxa. Produtos da Avon que vale a pena comprar, gente. Produtos que eu gosto muito e indico muito pra vocês. A maioria deles são bem baratinhos. Então, assim, senta e vamos começar isso aí. Bom, vamos começar. Tudo que tem aqui é maquiagem, tá? São, assim, produtos de maquiagem que vale a pena. As makes que eu, na minha opinião, vale a pena comprar na Avon, tá bom? Na ordem. Eu separei aqui um primer, que é esse daqui do Magix, ó. Quem me segue aqui no canal há mais tempo sabe que eu gosto muito desse primer, tanto pra usar antes da maquiagem quanto pra usar depois, tá? Ele é um primer muito prático, eu acho ele muito prático e ele, gente, pregna a maquiagem no meio da nossa cara. Ele gruda a maquiagem real, tá? Então é um produto assim que eu indico de olhos fechados pra vocês. As meninas que compraram, né, depois da minha resenha, depois que eu vim falar dele, todas elas gostaram, aprovaram. Então, assim, é um produto realmente bom. E dá pra usar de duas formas, né? Antes da make e depois da make. Então, pra mim, é um produto que não pode faltar na minha necessaire. Outro produto que vale a pena, que na verdade, assim, ele é um pouco polêmico aqui no YouTube, mas eu gosto dele, tá? Eu usei muito ele no verão, misturando com uma outra base, que eu vou mostrar pra vocês aqui também. Mas é um produto que, usando ele sozinho, eu não curto tanto. Mas misturando ele com uma outra base, eu gosto bastante, que é esse protetor aqui, ó, tá? Esse protetor da Renew. A minha cor é escura, né? Porque eu comprei a escura. Tem até vídeo aqui no canal e ele ficou muito escuro realmente na minha pele. Aqui que eu faço? Eu misturo ele com uma base da Color Trend, a castanho. Fica perfeito. Aí fica perfeito. A castanha é um pouco mais claro, misturo com ele e dá tudo certo. Então, foi um protetor com cor, né? Porque ele não é base, ele é um protetor solar com cor. Que deu certo de usar no verão aí, porque a base da Color Trend, ela é à prova d'água, né? E esse é filtro solar. Então, assim, deu muito certo usar no verão, mas só misturando, tá? Mas pra mim, vale a pena você ter. Se você adapta a misturinhas de base, eu acho que dá certo, assim, você comprar. Caso não dê certo, o tom na sua pele, né? Você pode estar misturando aí com uma base mais clara, que dá tudo certo. A gente já protege, né? Porque o fator dela é 50. Então, é um fator bom na pele. Pra mim, valeu a pena. Esse verão, eu usei muito ele. Agora, vamos para as makes de olhos. Um produto que vale muito a pena. Eu sou apaixonada nele, gente, sério. Que nem é de olhos, na verdade. Meu Deus, eu sismo que isso daqui é de olho, mas não é, gente. Essa é a paleta de lábios aqui, ó. Cara, eu acho que de todas as paletas que lançou, que a Avon lançou, eu acho que essa é a que mais vale a pena vocês comprarem. Acho que é a mais top. Por quê? Eu uso ela como batom, que é o que ela é realmente, né? Uso ela como sombra, que é muito pigmentado. E uso ela como blush. Então, assim, cara, é uma paleta que você pode levar pra qualquer lugar, entendeu? Você não precisa levar blush, precisa levar batom, precisa levar sombra. Se você levar só ela pra usar com essas três formas, vai dar muito certo. Então, é uma paleta que, nossa, acho que de todas que a Avon tem, que lançou ano passado, essa é a que mais vale a pena ter, tá bom? Eu acho que ela é super prática, super eficiente, dá pra fazer uma make muito legal com ela. Então, é uma paleta que eu indico muito pra vocês. Toda vez que eu venho com ela aqui, eu falo pra vocês isso, que vale muito a pena ter ela, porque ela é muito top. De blush ainda, né? Já que a gente saiu de um blush, de uma paleta que também serve como blush. Outro blush que é muito legal vocês terem, porque ele é um blush barato da linha Color Trend, que é a linha mais barata da Avon. E ele serve também como. Eu uso também como sombra, né? Que é esse blush duozinho aqui, ó. Esse daqui é o bronze agora. E eu acho ele muito lindo. Geralmente eu uso esse daqui pra fazer um esfumado aqui no olho. E ele eu uso como blush mesmo. E ele dá muito certo também. Eu tenho essa loucura, né, gente? De usar uma por de maquiagem, um monte de coisa no meio da cara. Mas dá certo, amiga, dá certo. E ele é um deles que eu uso dessa forma. E fora que ele é muito lindo. E, cara, tem muito produto, porque faz muito tempo que eu tenho ele e tá muito cheio ainda. Então, assim, vem bastante produtinho. Vale sim a pena ter esse blushzinho aqui. Embora algumas amigas aqui do canal falaram que ele tinha saído de linha, gente. Saiu de linha mesmo? Porque parece que eu vi no site ainda. Enfim, se não tem na revista, pode ser que tenha no site, tá? Um pó que eu também acho que vale muito a pena ter. Aliás, eu gosto de tudo dessa linha, que é a linha MARC. Então, o pó deles, eu acho ele muito bom. É um pó bem fininho e tem a minha cor exata. Igual esse daqui é o caramelo, que seria a minha cor exata aí de pele, ó, esse daqui.
Então, eu adoro esse pó, adoro. De todos os pós da Avon que eu já usei, é o pó que eu mais amo, que mais deu certo na minha pele. É um pó fininho, não fica aquele aspecto de reboco. Então, eu gosto muito dele, também acho que vale a pena. Esse não é tão baratinho, assim, né? Perto de Color Trend, acho que ele custa aí uns 30 e pouco, 40 reais o pozinho dele, tá? Eu acho que tá nessa faixa. Mas vale muito a pena, porque é um pó fininho, é um pó que não deixa aquele aspecto reboco, é um pó que rende bastante por ele ser fino. Então, na minha opinião, também é um produto que, ó, vale muito a pena ter. Ainda da MAC, que eu gosto muito da linha, como eu falei pra vocês, é uma linha da Avon, óbvio. Eu também gosto dos corretivos líquidos, ó, eu tenho dois aqui, o chocolate e o bege médio, que geralmente eu misturo eles dois pra estar usando. Quando eu comprei o chocolate, ele ficou muito escuro. Falei, então vou comprar o bege médio. A bege médio ficou muito clara, amiga. O que a gente faz? A gente faz misturinha, né? E ele dá muito certo com misturinha. Até como base eu já usei ele, tipo, no rosto todo. Misturei os dois e usei no rosto todo como fosse uma base. Deu também certo. Tem uma cobertura boa, assim, ele é muito bom. Ele é um reboquinho, tá? É um corretivo meio reboquinho. Pra quem gosta de uma cobertura, né, bem power aqui embaixo dos olhos, eu acho que vale muito a pena. De base, também amo, eu acho que foi a minha base preferida de 2019 e ainda tá sendo em 2020. O lançamento aí de base nova, que tá pra chegar aqui no canal pra gente fazer resenha, mas essa base é uma base que ganhou muito meu coração, que é a base Matte Real da Color Trend, cara. Acho que a Color Trend nunca acertou tanto num produto igual eles acertaram nessa base aqui. Tanto que eu tenho essa daqui, que é a marrom claro, e tenho a castanho. Aí eu faço uma misturinha com as duas. Eu comprei essa, eu gostei, mas eu acho que minha pele ficou ainda um pouco assim, avermelhada, sabe? Aí eu comprei a castanho, misturo os dois e ficou maravilhoso. Então é uma base que eu amo, ela, na minha opinião, é uma base reboco, tá? Pra mim é uma base reboco, porque eu amo base natural, sabe? Com efeito natural. Então, quando eu quero fazer um reboquinho a mais, eu sempre uso ela, porque ela tem uma cobertura média alta mesmo. Ela é muito boa, gente. E fica sequinha na pele, sabe? Não fica pegando, não fica grudando. Então, é uma base que ganhou meu coração assim, ó. E, cara, esses dias no site, ela tava por 12 reais. Você tem noção? Tava por 12 reais. Já peguei ela por 10 reais no site. Então, é uma base que tá sempre em promoção. E boa, sabe? Uma base boa. É uma base que todo mundo fala, Sony, qual que você indica da boa? Eu já falo logo essa. Alô, compra da Matte Real, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. E pra todo mundo que eu indiquei, minhas amigas, elas também amaram. Então, é uma base, assim, que você pode comprar de olhos fechados. Embora eu acho que a maioria das mulheres brasileiras já tem essa base. De primer, um primer baratinho, que eu amo pro dia a dia, né? Que eu não vi, ele tava escondidinho aqui, eu não vi, senão eu tinha feito na ordem. Mas esse primer aqui da Color Trend é um primer que eu gosto muito de usar ele no dia a dia. Tipo assim, pra trabalhar, pra poder gravar vídeo também, não preciso ficar usando o outro. Então eu gosto bastante dele também e indico também, eu sempre falo aqui no canal, né, que ele é um primer baratinho, prático, né, e dá pra usar ele no dia a dia tranquilo. Não é aquela coisa super, que segura super a maquiagem, mas é o que eu tô te falando, é pro dia a dia e pra quem grava vídeo, tipo, ah, eu tenho que gravar vários vídeos, preciso que a maquiagem dure. Dá pra você usar esse daqui. De máscaras de cílios, temos aqui as que eu mais amo, eu trouxe as que eu mais gosto no momento, que é essas duas da Color Trend, ó, a Mega Blaster, que eu tô apaixonada nela, tem vídeo aqui no canal dela, tá? E essa daqui, a Multi Crush, que vocês sabem que eu também amo. São duas máscaras de cílios baratinhas da Color Trend aí da Avon, que eu indico assim pra vocês, amiga, ó. Vai e compra, amiga, vai e compra. Baratinho e muito da boa, esses dois rímel, essas duas máscaras de cílio. Esse daqui eu uso há mais tempo, eu sou apaixonada, eu sempre falo pra vocês que ele parece muito ser a prova d'água, porque ele não sai do olho, só sai com água morna. E esse daqui foi o lançamento, né, que teve agora aí na Avon. E eu também tô apaixonada, tô amando ele, principalmente pra passar aqui embaixo, ó, nos cílios inferiores. Então, amo essas duas. Também temos mais umas outras duas. Essa é da MAC, da Big Extreme, que vocês sabem que é a minha xodó. Eu tenho já, é o segundo frasco que eu compro. É muito difícil eu comprar a mesma máscara de cílios, sabe? Eu só compro se eu realmente amo. E essa daqui é a segunda que eu compro. Então, assim, realmente é uma que eu sou apaixonada. Essa é a máscara de cílios. E agora chegou essa Euphoric, né, da Avon, ó, que foi um lançamento também. Eu também tô gostando muito dela, por isso que ela tá aqui. Ela tem um pincel mais gordinho, assim, perto de todas essas que eu mostrei. Ela tem um pincel mais gordinho e todas as outras têm um pincel mais magrinho, ó. Igual esse da MAC aqui, ó. Tá vendo que é um pincel mais magrinho, mais fininho. Mas, assim, cada um com sua função, né? Esse daqui deixa os cílios maravilhoso. Esse eu também amo pra passar aqui embaixo. Então, assim, são essas máscaras de cílios que você... Que eu indico muito pra vocês, tá? Vocês podem comprar, quem confia em mim aí,
Pode comprar aí de olhos fechados essas máscaras, porque elas são realmente muito boas. De corretivo também temos o Color Trend, ó, também tem vídeo aqui no canal, eu usando ele. Eu uso muito esse corretivo, muito, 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 acho ele muito bom. Dá muito certo na minha pele, ele fica sequinho, ele não fica grudando. Todos os vídeos da Color Trend que eu faço aqui de maquiagem, eu sempre uso ele. E sempre tem alguém que fica impressionada e fala, nossa, eu vou comprar esse corretivo, não sabia que ele era assim. Toda vez que eu gravo um vídeo de make da Color Trend, alguma amiga vem e fala que não esperava que fosse um corretivo, que esse corretivo tinha uma cobertura boa, né? Então é um corretivo que eu gosto bastante, que também acho que vale muito a pena vocês testar. Até porque ele é baratinho, se você não gostar, você não pagou super caro. Então acho que vale a pena, sim, testar aqui esse corretivo da linha Mate Real também. De sobrancelha, de preenchedor de sobrancelha, até preenchi a minha antes de gravar esse vídeo. Tenho os dois, tá? Um que eu amo muito, mas faz muito tempo que eu não uso, porque depois que esse outro que eu vou mostrar chegou, eu nunca mais usei. Mas eu gosto muito dele, que é o da Mark também, que é o Brown Tattoo. É aquele que deixa, que simula, né, ó, pelinhos, ó, na sobrancelha. Então tem um jeito certo pra usar, tá vendo? Tem que ter a mão muito leve pra usar. Tem algumas amigas minhas, inclusive a Michelle, beijo, Michelle, amiga! Lá no Instagram, ela não gostou dele. Ela falou assim, não consegui usar, não consegui me acostumar com ele. Aí eu falei pra ela, compra então o Perfect Brown, que é esse daqui, ó, tá? Esse daqui eu acho muito mais fácil de usar que esse daqui. Os dois são maravilhosos pra mim, eu acho que compensa muito usar, acho que vale a pena os dois. Mas esse daqui eu acho ele mais fácil, tá? Esse daqui é jeito, você pegou o jeito desse, você vai embora. Mas esse daqui eu acho que ele é mais fácil porque ele é um delineador, né? Inclusive eu fiz minha sobrancelha com ele. Ele é um delineador, você só vai seguindo os pelinhos, ó, e vai preenchendo. Mas os dois são maravilhosos, eu amo os dois, eu acho assim que vale a pena ter, vale a pena comprar, testar. Também de sombra tem esse jumbo, ó, da Color Trend. Ele, eu gosto dele pra fazer um esfumado, assim, sabe, aqui em cima, um esfumado, aprofundar o olhar com ele. Então é um jumbo que eu tenho ele há muito tempo e ele, ó, é muito fácil de espalhar, tá vendo, ó? Que ele espalha muito fácil pra poder fazer aí um esfumadão. Então é um jumbo marrom, tá? Ele é marronzinho, ó, a cor dele aqui. Que eu, às vezes, eu coloco só ele e um delineado e vou embora, entendeu? Então, assim, é uma coisa que eu não preciso ficar fazendo muitas coisas nos olhos. Eu coloco ele, coloco um delineador e tô pronta. Então, é um jumbo que salva a minha vida. Então, se você não tem muito tempo de ficar no frente do espelho fazendo maquiagem, se você tiver um jumbinho desse, você aplica, já vem com o dedo mesmo esfumando, passa o delineador e tá, o olho tá pronto, entendeu? Então, é um jumbo que eu devo muito a ele, que já salvou muito a minha vida. Então, por isso, eu acho que também vale a pena ter ele. E de batons, temos alguns batons aqui que, por pura coincidência, eles são todos da Color Trend. Por que eu falei mais de Color Trend aqui? Porque eu confesso pra vocês que eu gosto muito da linha, eu confio muito nela, eu aposto muito nela, sabe? Eu acho que é uma linha que melhorou muito da Avon. Por ser uma linha mais barata, a gente sempre acha que, ah, não presta, não vale nada, mas não é bem assim, tá bom? Então todos os batons que eu trouxe aqui é da Color Trend e dois deles é da mesma linha, ó, que é aquele batom em lápis, tá vendo? Eu tenho aqui um rosa cremoso, é rosa? É, rosa cremoso e o vinho cremoso. E eu amo fazer misturinha com os dois, tá? Geralmente eu coloco o vinho cremoso por fora e o rosa por dentro e fica aquele degradê lindo. Eles são muito pigmentados, gente. É uma linha que é muito pigmentada, olha o rosa. Eu amo. Só esse vinho aqui, eu acho que é o terceiro que eu uso. Então ele é bem pigmentado, fica bonito na boca, a boca não fica seca, esturricada, sabe? Por ele, mesmo ele sendo mate, a boca não fica aquela boca seca, sabe? Fica uma boca bonita, principalmente quando eu faço degradê, tá? Então acho que também da linha baratinha da Avon aí é uma linha, é um batom que vale a pena vocês ter, vocês comprar. Eu também amo e usei muito no verão, quem me acompanhou aí nas praias da vida no verão, me acompanhou no verão, viu que eu usei muito esse Jelly Kiss, também da Color Trend, que é aquele lip balm que parece uma gelatina, que toda vez que eu não tivesse de comer isso, gente, ele é muito básico, tá? Como que eu usava ele? Eu usava ele colocando um rímel, só colocava um rímel, ele e um blush, só. Ai, que cheiroso, é muito cheiroso. Eu usava assim, simples, é uma make simples, entendeu? Ou você pode também, porque ele é meio gloss, né? Se você quiser fazer um olhão assim, colocar ele, a sua boca vai ficar natural, tá? Ele tem uma cor muito de boca, por isso que eu gostei, usei muito no verão. Então eu acho que, cara, vale super a pena vocês terem isso carregar na bolsa pra vida.
Sabe aquele batonzinho, aquele lip balm que a gente carrega pra vida? E ele hidrata também muito bem os lábios. Eu falei pra você que quando eu coloquei meu aparelho, que já tem... Vai fazer um ano que eu tive o aparelho em cima, né? Quando eu coloquei, a minha boca, ela ressecava muito. Quem é que lembra aqui no canal? Vocês lembram? Minha boca ficava muito ressecada, agora melhorou. E quando eu comprei esse lip balm, eu tava nessa fase ainda, aqui embaixo minha boca fica ressecada. E ele melhorou muito a minha boca, porque ele tem uma ação hidratante muito boa. Dá pra gente sentir quando a gente passa. Então, é um batomzinho, é um lip balm que vale a pena você ter, sim. Principalmente você que é uma mulher básica, não sou de usar muita maquiagem, gosto só de uma corzinha na boca. Esse daqui, amiga. E por último, que também foi um lançamento aí, muito legal, tem vídeo aqui no canal, é esses gloss. Cara, é muito lindo esses gloss, meu Deus do céu, eu tenho todos. E cara, ele fica muito lindo na boca. Deixa eu ver se consigo passar ele aqui pra vocês poderem ver. Ó. Ele fica lindo na boca. Ele é um gloss grosso, olha. Esse é o xarope de groselha, que eu passei ele por cima de um batom, né? Já tava de batom antes. Mas tem vídeo deles aqui no canal, tá? Com todas as cores mostrando pra vocês. Um vídeo bem rapidinho, por sinal. E olha como que fica bonito, gente, esse gloss. É porque ele é um gloss grosso, ele não é um gloss ralo. Por ele ser um gloss grosso, a boca fica muito bonita, né? Então, é um gloss... Você que gosta de gloss, uma boca brilhosa, que tá super na moda, amiga. Eu acho que também vale a pena ter, vocês comprar, vocês testar, tá bom? E esse foi os produtos, amiga! Vocês gostaram? Vocês querem um parte 2? Porque tem muita coisa da Avon aqui. Se vocês quiserem um parte 2, comenta muito aqui nos comentários, tá? Não se esqueça de me seguir no Instagram pra gente conversar lá. Se inscreve aqui no canal, deixa um like bem bonito, bem amigo, bem cheiroso, amiga. Eu tô amando vocês nessa... temporadas de férias obrigatória. Eu tô sentindo vocês muito mais presentes aqui. Tô gostando muito disso, tá bom? Um beijo no coração lindo dessa vida toda, meu lerei. A gente se encontra aqui no próximo vídeo. Amanhã estaremos aqui novamente, tá bom? Beijão e até lá.